Essa Bros fez o motor com a gente. Aí nós reparamos que tem muito raio, tem 9 raios quebrados. Aí passamos pro cliente. Até o bico tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 raios e o bico de novo ali, ó. 10 raios? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 raios quebrados. 10 raios quebrados. Nós passamos pro cliente para ver se ele queria colocar os raios, trocar o aro, que aqui rasgou o aro, ó. Tá rasgado aqui o aro, ó. Aqui é a câmera de ar. Aí ele falou que não. Espero que não aconteça nenhum acidente. Mas o cliente foi avisado, né? Então a gente espera que não aconteça nada demais. Foi feita a parte de cima. Tava queimando o óleo junto com o combustível, né? Então é isso. Então se... O que acontece? Ele tá 100 por hora. Pega um buraco na pista. Em vez de amassar o aro, vai quebrar os raios. Na hora que quebrar os raios, ele pode ficar sem nenhum raio de um lado. E a roda afunda no chão. Isso aí acontece um desastre. Não sei porque o cara não quer trocar ou fazer nada. De repente ele tem uma roda na casa dele, pode ser. Aí então ele coloca a roda na casa dele. Tomara que seja isso.